Você tem um minuto para Jesus? Olha, se você não tem tempo para Jesus, não ama Jesus, não gosta de vídeos que falam sobre Jesus, este conteúdo não é para você. Vá ver aí no For You, Free Fire, YouTube, comédia, dancinha, novelinha, porque aqui só vai ficar quem ama Deus de verdade. Quer ver? Os filhos de Deus vão ficar, curtir, comentar, e quem não tem tempo para Deus, uma hora dessa vai pular. De qual lado você está? Duas mensagens o Senhor mandou te entregar e a última vai te impactar. A primeira coisa que Deus está te dizendo é: meu filho, é um tempo de restauração familiar. Todo projeto maligno, maquiavélico que foi montado para destruir a tua casa, destruir a tua família, acabar com a tua expectativa, com a tua alegria, com os teus projetos, está sendo repreendido, está sendo neutralizado no nome de Jesus Cristo. A segunda coisa que Deus manda te entregar, essa é profética, é maravilhosa, é muito forte. Mas antes de eu falar, caráter de urgência, voa para os comentários. Digite o teu nome e o nome das pessoas que você ama, que precisam de oração para quebra de maldição. Curta, compartilhe, comente, venha fazer parte da minha família aqui no Quai e me siga para mais conteúdos proféticos, porque a segunda coisa que Deus está te dizendo é: meu filho, tenho provisão financeira preparada para alegrar o teu coração. A porta será aberta e você vai passar cantando o hino da vitória, e quem te viu lá atrás e não te ajudou, quando te vê na bênção, vão se arrepender. Toma posse em nome de Jesus.